Então, já me encontro aqui no hospital e não pude entrar. A Rita encontra sozinha. Ela está aqui na consulta externa, uma consulta que ela tem hoje. Mas eu pensava que podia entrar porque ela é ainda menor. Eu não sei como é que fazem uma coisa destas. Ali é a urgência, não está? Aquelas casinhas assim, castanhas e vernizadas. Ali é quase tudo de Covid. E na parte dali, atrás daquelas casinhas, é os contentores onde as pessoas vão para serem atendidas primeiro antes de ir à triagem. Aquelas casinhas assim, lembra-me quando eu estava na tropa, só que não era daquela cor. Era esbranquiçadas. Eu vou ficar aqui fora à espera dela. Depois de dizer mais alguma coisa. Eu vou ir tentando pouco a pouco telefonar para ela. Eu vou realmente o que é que ela me diz. Olá, minha gente, boa tarde. Boa tarde. Vocês estão bem dispostos? A gente vamos andando. Momentos melhores e momentos ruins. A vida é assim, não se pode ter tudo bom nem tudo ruim. Vamos tomar aqui um cafezinho. Aí a caçando daqui as tripas. O dia de hoje está muito, muita chuva, está frio, muito neblina, pelo menos para aqui para as capelas. Não teve nada bom, e em Ponta Delgada até montanha. Hoje não foi dos dias, junto do cansaço desses últimos dias, com o dia de hoje, depois também as crianças em casa assim meio adoentadas, não dá para fazer muitas coisas. Quanto ao hospital que fui com a Rita, eu estava só para esperar de uma informação, só que ela não podia passar a informação, não tinha sido chamada ainda. E já quando ela passou a informação, estava chovendo muita chuva. Eu queria filmar mais qualquer coisa, mas enquanto ela estava lá para dentro, mas não, a chuva não deixava. E é São Peixoto, com muita gente ali fora do hospital. Estão a burocracia de Guaramba ali, depois dos alpandos cá fora, já não se pode fumar, porque são de um senhor, não viu o placar de dizer que não se podia fumar, o senhor está comigo, o senhor não, não pode fumar, não tem bom de nada, espelho para ali, eu não sabia, ontem posso de espelho para ver fumar ali, lá fui fumar para ontem uma ave lá para fora, estava a chover, depois eu criei a casa de banho. Mandaram-me para a porta principal do hospital, está lá uma casa de banho na entrada, estava com as fitas, não se podia entrar. Eu voltei para trás e disse, oh senhor, afinal, onde é que eu vou fazer a minha necessidade? Lá está vedado, como é que eu vou fazer? Então o senhor vai ter que desinfetar as mãos e me dar a máscara. E fui. Eu disse, não sei qual é o problema de ir à casa de banho, que nem ia para os consultores, era só ali mesmo, onde se marca as consultas, e as casas de banho estão ali ao lado. É uma coisa séria. Então, agora se chegar lá para ir uma consulta, já não vão direito ali para aquela porta. Passa num corredor com um contentor aberto de um lado ao outro, lá de roda, para vir por ali fora atrás e de outro. Isso é uma coisa séria. E ninguém vem trabalho. Tanto querem fazer que ainda pior e mais as coisas. Agora a gente tem um quartãozinho do hospital. Agora já não se mostra o quartel do hospital, não, não se pode pegar nos quartelos por causa de Covid. Mas os vossos passinhos de receitas, a gente pega nos papéis que eles dão à gente. E no supermercado já não pega ninguém. É a mesma coisa, isso é tudo uma. Não sei até o nome que dá, isso é uma patifaria até, para a verdade dizer. Isso é uma patifaria, isso não é. Isso é coisas que nem sei explicar até. Oh, eu não sei. Mas é aí, está pronto.
Sejmë zhla, zhamë përkodejnë gjatë artë. Nësh... Vishtu më së gjidurë, në fërë. Në kumë prej, i kumë tre, më së njërë, më së gjidurë. E në alëpë në shijë. Vërë një më fëzje, këra këre së njërë. E në shkësohën të menjë, ka forë e rëse. Së njërë, ka u marit dhe së njërë e izë. E di se... Apë ke se mikë dhe s'pi shpozë, vezhë u shvijtë gjderë, u shvijtë dhe së familja të ujtë. Apë në mëndë e mi që beshë i shpa e izë, të kërështë të bënë si pa gjëtë, e se së njëre fërë pradë, e disë gjadë ishë në fëzje komentarësh, kë e le të vënë u shpitalë fërë pradë, më zëgore e gjashtë të abuë. A me njënë i të mbëjtë fëllan me vitë, përke gjatë gjakë e bjo me vitë. Non, e se eu não me der, mas eu não vou dizer, ok? Que não tenho autorização para dizer. E tinha também os planos para fazer no meu vídeo, mas muitas coisas juntas e uma coisa que também ia demorar mais. E vocês sabem como é, crianças em casa, máquina de secar ali atrás de mim, coisas que estão que se pôr em dia e torna-se muito chato, sabem? E então... Que não viu o vídeo, que passa lá. O Artur já está a recuperar. Com as medicações, né? Não está bem disposto, já nunca mais teve febres. Agora a escola, só quarta-feira. Só quarta-feira. Quarta-feira de cinzas à escola, antigamente não havia. Primeiro dia de quaresma, quarta-feira. Hoje em dia está tudo mudado, mas a tal coisa, amanhã eles não vão para a escola, mas. Bate e diz adeus. Bate. Oh, mas bate demais. E as senhoras não quiser cá. Diz é muito alto. Diz até melhor. Até melhor. Tá bom. Eles vão para a escola amanhã. Mas quando chegar a Páscoa, esse dia é tirado. Está descontado nas férias. Está descontado na férias, nas férias da Páscoa. Ou seja, vamos supor que seja 15 dias. Fica em 14. 14. Fica descontado. Mas os trabalhadores da função pública trabalham amanhã. Mesmo os empregados de escola. Eu acho que pertence ao governo. Mas pronto. A Alícia está bebendo um sumo com uma palhinha, por isso está fazendo um barulho. É crianças, a gente não pode exigir muito delas. Mas é isto, minhas amigas. Isto é assim, dias melhores, dias mais melancólicos, dias assim, não pode-me ver coisas novas todos os dias, não é? A gente vive um dia de cada vez. Ainda estou um pouco aborrecido. É cansativo. Aquela volta do hospital mexeu muito comigo. É cansativo. Eu não gosto muito de estar ali. Eu estremei hoje. Ainda tive mais 5 horas aí para vocês. No sábado fez 6 horas e tal que estive lá dentro, à espera da decisão do Artur. Mas pronto, tinha que ser. Uma coisa que é interessante. Eu fiquei em casa, não é? Fazendo comida, já direitando as coisas, tomando conta das crianças e tudo mais. A Rita é menor, com 17 anos. Então aqui um adulto com ela. Mas chega ao hospital, o adulto não entra. Já não é criança. Que é uma coisa que me faz imensa confusão. É adulto para umas coisas e é criança para outras. Ela ainda se está tratando pela pediatria, só tem 17. Eu não sei como é que isso trabalha. Mas não pode ir ao hospital sozinha. Só que o adulto fica cá fora. Então, se automaticamente ela está numa pediatria, o pai ou a mãe, o tio, caso não esteja pais ou os pais não possam ir, o tio ou a tia que esteja a responsabilidade, que for maior de idade, fica cá fora. Não é? É uma vez que ela está na pediatria, que é isso que ia dizer, automaticamente os pais ou a família tinha que entrar, pelo menos em, para acompanhar o menor. Mas é menor para chegar lá ao hospital, que eu lhes pergunto logo. Vê acompanhado. Acompanhado porque é menor. Ah, mas os seus pais não podem entrar. Mas fiquem lá fora a guardar. Então como é? Não lá de fora da porta, é cá fora na rua. Uma criança a partir de 13, 14 anos, ou 15,
Então, não mandem, a partir de 16 anos, não mandem então para a pediatria. Ah, Já que a partir de 16 anos entra mandem só os para a parte zéis. adulta, devemos. Então vai para a parte adulta. Que é uma coisa que também não compreendo. É isso que eu tenho que dizer a vocês. E lá, ali, uma enrolação, não É é aqui muita para ali, coisa. não é dali para ali. Então, vai afinal, para onde é que veio? Faz muita confusão essas coisas, como é? Num lado é, no outro lado já não é. É menor para uma coisa, não é menor para as outras. O hospital, por favor, está cheio de gabinetes. Quem vê diz que é o quartel da tropa dos arreios. Aquelas casinholas, aquelas trilhas por cima. É uma coisa assim. Se isso já não é o hospital. Isso parece-me ser mais uma tenda De campismo. de campismo, com aquelas tendas todas, casas de madeira, contentores. Não sei para que é aquilo, palavra de. Se Oh, bate de parar lá para dentro na mão. pesa. Não pode entrar assim, não pode entrar só. E quando é para fumar, vão tudo gente cá para fora. Enfermeiros, trabalhadores, médicos, fica tudo gente ali. E aí, irmã, eles fecharam, se dar a porta da urgência, da gente vá assim, não é aquela porta contra aqueles urgentes, vão nas ambulâncias, a porta mesmo da gente marcava o nome, dava o nome para ir à triagem, Está fechada. fechei de vez e meter camas lá de dentro. Agora não é a parte ao lado, Ah. onde era a pediatria das crianças, é a parte de Covid, Ah. ali. E dali já faz as camas no lugar onde era a porta de urgência. E de onde é que Agora, os lá outra empregados fêmeas? é tudo cá fora. É nas Tiraram árvores. os cinzeiros. Está cheio de bolhas de cigarros no chão. Tanto querem fazer, que estão fazendo as coisas Tiraram os cinzeiros. mais As sujas. pessoas vão fumar cá para fora, não vão ter os cigarros a ardenar a ver. É, poxa. Estavam os cinzeiros, não sabia bolhas de cigarros. Tiraram os cinzeiros das paredes. Eu disse cá comigo, trabalhei. Não se vê um limpa, assim, uma pessoa. Um jardineiro ou coisa a limpar aquilo que me somava a ver, não se vê ninguém, às vezes é a metade da altura de um ovo, é uma coisa séria. Oh, São Miguel, só São Miguel estão 2.700 Casos casos. positivos. De onde já teve 13 mil. Só a ilha de São Miguel. Graças a Deus está baixando. Nos Açores todos são 4.100. Hoje foi só São Vital casos. E 700 e tal recuperações. E teve uma morte. Teve uma morte, ó Deus. Foi bem, Foi mal. bem, irmão. Foi. De uma mulher de 86 anos. No hospital São Despedro, da Ilha Isso, Terceira. da terceira. Onde estava internada Desde o dia desde dia 20 20 era anos. residente nas Lajes Nas e Lajes. não estava Não vacinada. estava vacinado. Ah, uma senhora de idade, mas pronto. Mas as famílias não querem que aconteça isto, mas quando acontece, acontece. Paciência. Estamos a recuperar bem aqui, graças a Deus. Mais recuperações do que Oh. casos. E dessa maneira, quando chegou o mês de abril, pode ser que já Já não esteja queria muito nada. pouquinho de nada. Vamos ter aí, se calhar, mesmo o Santo Cristo, sem casos. Sem casos, eu não digo, mas de repente aí menos de 50 ou 100, por Isso aí já aí. não é muito divertido para os Açores todos. Agora, não se sabe como é que vai ser o Santo Cristo, se é realmente como havia antes. Se vá ver as domingas, uma vez que já está assim com poucos casos, vá ver os Espíritos Santos. Ainda não ouvi nada sobre o Espírito Santo. Já ouvi falar no Santo Cristo porque uma amiga nossa disse ao José. Agora, Espírito Santo, quem souber, diga aqui alguma coisa sobre as ilhas. Porque a gente já não está, Espírito Santo já há Há 10 10 anos. anos. Não há. Agora, vamos a ver. Como é que isso se vai resolver aqui na nossa ilha? E nas outras E ilhas nas todas? outras, a gente, pronto, não é? Já estou a perguntar, Mas é o que sim, vai se passar aqui? mas o direito é para todos. Não é? A gente pôr aqui nas capelas, que for daqui, se soubesse, vá ver o Espírito Santo como vá ver o Santo Cristo. A gente tem que saber que o Santo Cristo também, só aqui nem nas ilhas. Já são jogos também. Ah. A feijão de São Cristo. Feijão, mas não faziam só de Cristo. Não se faz lá uma festa, tinha mesmo ali embaixo, não estou mal. Mas só se fazia preciso só lá embaixo. Não soube Exato. lá para sair. Pronto.
A gente vai ficar por aqui, não sei se queres dizer mais alguma coisa. Já disse tudo, já disse para ele ouvir se quiser ir ver. Que explica assim mais qualquer coisa sobre os últimos dias. Pronto, cada nossa parte. O nosso muito obrigado. Tenham todos um resto de uma ótima segunda-feira. Um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser. Amanhã.